amigas, é sempre assim. Thank you.
Thank you.
Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o Salvador, derramado em nossos corações. O amor de Deus, nosso Pai, derramado na nossa vida, nas 14 obras da misericórdia. A comunhão do Divino Espírito Santo, que nos coroa, que nos embeleza e que quebra todas as barreiras, estejam sempre convosco. Bendito seja Deus, que nos reuniu no amor de Cristo. Deleitava-me sobre a face da terra
e as minhas delícias eram estar com os filhos dos homens. Palavra do Senhor. Quando vier o Espírito da Verdade,
Ele vos guiará para a verdade plena. Que não falará de si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido e vos anunciará o que está por vir. Ele me glorificará o que receberá do que é meu e vos anunciará tudo o que o Pai tem é meu. Por isso vos disse que ele receberá do que é meu e vos anunciará. Palavra da salvação. Pai nosso, escutai-nos. Pai nosso, escutai-nos. Pela Santa Igreja de Deus verdadeiro, em quem nos ajude, oremos ao Pai, pelo Filho e no Espírito Santo. Pai nosso, por todos os que, como nós, adoram o Deus comum, especialmente os judeus e os muçulmanos, para que o Espírito nos leve à verdade plena, oremos ao Pai, pelo Filho e no Espírito Santo. Pai nosso, por aqueles a quem Deus dá a sabedoria de verem o homem quase um ser divino, para que defendam e promovam sempre a sua dignidade, oremos ao Pai, pelo Filho, no Espírito Santo. Pai nosso, escutai-nos. Oremos ao Pai, pelo Filho, no Espírito Santo. Pai nosso, escutai-nos. Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, escutai como a verdade das nossas orações. Que o Espírito Santo pôs em nossos lábios e dai-nos a graça de fazermos sempre a vossa vontade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, no unidade. Oh,
mais para que o meu sacrifício em comunhão com o sacrifício da Santíssima Trindade, o vosso sacrifício em comunhão com o sacrifício da Santíssima Trindade, seja aceito pela Santíssima Trindade toda poderosa. Recebam-se, meus irmãos, recebam-se. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar graça sempre e em toda a parte, com o vosso Filho unigênito e o Espírito Santo, sois um só Deus, um só Senhor. Não na unidade de uma só pessoa, mas na trindade de uma só natureza. Tudo quanto falaste acerca da vossa glória, nós o acreditamos também, sem diferença alguma do vosso Filho e do Espírito Santo, professando a nossa fé na verdadeira e eterna trindade, adoramos as três pessoas distintas, a sua essência única e a sua igual majestade. Por isso, os louvais, os anjos e os arcanjos, os querubins, os serafins, os aclamam sem cessar, cantando numa só voz.
fé. A voz do Pai, todo poderoso, toda a honra, toda a glória, agora e para sempre. Amém. Num só coração, numa só alma, usamos dizer, como Jesus Cristo nos ensina. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós a vossa vida. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Oh,
alcançarmos a fé na Trindade Santíssima e na sua impedida unidade, concedei-nos, Senhor nosso Deus, a participação neste divino sacramento. Nos alcance a saúde do corpo e a saúde da alma. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Vamos cantar e vamos coroar. Thank you.
total descontrole, qualquer nada descontrole. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Vai, mata, gente.